Na noite de sábado, 21 de julho, o palco do Castelo de Sines recebeu de novo Marc Ribot, que, recorde-se, nessa tarde tinha sido convidado dos Dead Combo. Também ele de regresso ao Festival Músicas do Mundo, onde tinha estado em 2005 com The Young Philadelphians, Marc Ribot veio desta vez com o projeto Los Cubanos Postizos, um projeto inicialmente voltado para o som montunho cubano, mas agora alargado às várias músicas das várias Américas. Com uma forma de estar na guitarra que faz lembrar por vezes a relação do saudoso mestre Carlos Paredes com a sua guitarra portuguesa, no sentido em que o corpo se confunde com o instrumento, Marc Ribot assinou um concerto, que foi mais um ponto alto da edição 2012 do FMM. No fim do concerto, o guitarrista americano falou com a reportagem do FMM. I tell you, a lot of times festivals, because it's quick changes between bands and sometimes the audience gets tired. Sometimes festivals are not easy to play, but we love playing this festival. It's a great, enthusiastic audience, and the crew is very good, so, you know, the sound is good, so it was a cool festival. Everything, food is good, the whole deal. We like it here. One word defined this festival. One word. Groovy. Festival Músicas do Mundo. Música com espírito de aventura.